Boa noite a todos. É uma alegria, mais uma vez, estarmos aqui juntos, aproveitando esses momentos para reflexão, a renovação das nossas energias positivas, nos reabastecendo, né? E como fazemos, iniciamos com uma leitura de preparação que será feita pela companheira Vera. É a Cristina, viu? Muito grande. Infância. Muitos psicólogos modernos acreditam que as crianças devem ser entregues à inclinação espontânea. Esquecem-se, porém, de que o trabalho e a reflexão vibram na base de todas as ações alusivas ao aprimoramento da natureza. Se o cultivador aguarda rendimento da planta, há que propiciar-lhe adubo e carinho. Se o estatuário concebe a formação de obra-prima, não prescinde do amor no trato da pedra. Toda obra revela a fisionomia espiritual de quem a executa. Do berço surgem santos e heróis, mas em maior proporção surgem almas comuns que anseiam por libertar-se da ignorância e do mal. Hoje, criança livre. Amanhã, problema laborioso. Esclareçamo-la com um exemplo nobre. Nem freio que a retenha na servidão, nem licença que a lance na libertinagem. Em verdade, a criança é o futuro, mas ninguém colherá futuro melhor sem os frutos da educação. Emmanuel, médium Chico Xavier, do livro Família. A necessidade não é da disciplina, dos limites, desde o início da nossa jornada aqui nessa, né, presente reencarnação. A vida, a gente observando direito, nos solicita disciplina em todas as instâncias da vida. Mesmo aqueles que se proclamam indisciplinados e desobedientes estão sujeitos a leis maiores das quais não podemos fugir. A prece inicial será do nosso companheiro César. Boa noite a todos. Fechemos nossos olhos com o único propósito de melhor nos concentrarmos na cadeira. Ouvindo essa melodia, assim possamos dizer ao meigo Rabi da Galileia: Jesus amado, eis que aqui nos encontramos, Senhor, na infância da espiritualidade, como espíritos imortais que somos, sequiosos de novos aprendizados. Vimos aqui nessa noite, e na certeza de que aqui estás, pois nos dissesse onde dois ou mais tivesse reunido o teu nome, lá tu estarias. Te pedimos que leve ao Pai nossas súplicas, súplicas essas, Senhor, para vencermos a nós mesmos as imperfeições que ainda carregamos, que nos deixam um tanto quanto distante do Pai. Senhor, por esse município, por esse estado, por esse país e por esse órgão, que a tua misericórdia recaia sobre nós, ontem, hoje, amanhã e por todos sempre. Ó Mestre Senhor nosso, que assim seja, Jesus. Paz em nossos corações. A mensagem de hoje
que está sob a responsabilidade do nosso companheiro Alonso, que acaba de chegar. Chegou na hora exata, Alonso. E ele falará sobre doutrina espírita, o roteiro para a felicidade. Meus irmãos, boa noite. Chegamos correndo em cima da hora, porque nós estamos fazendo outra palestra no NAIS, que é de 7 às 8. E coincidiu das duas datas. E vocês sabem que espírito e divindade não pode negar trabalho. Onde tem trabalho para pagar com débito, a gente vai, não é? Então quero pedir a compreensão a vocês para a gente começar, mas graças a Deus começou na hora. Meu amigo Cláudio Silver estava aqui trazendo, com certeza, a sua mensagem musical, que é muito interessante a gente ficar atento à questão, por exemplo, da música. Porque a música, ela trabalha um sentimento. Certa feita, Chico Xavier disse que Jesus veio para o nosso sentimento. Que adianta a gente raciocinar tanto e sentir pouco? É fundamental, como diz a passagem do Evangelho, de que nós possamos estar no que fazemos. E estar no que fazemos é fazer com amor. E para fazer com amor é preciso sentir. Porque o amor é sentimento. Nosso bate-papo de hoje, na nossa troca de ideias, que eu vou tentar ficar parado aqui, que o Márcio disse que tem a câmera, né, Márcio? A gente precisa filmar, eu gosto de estar me movimentando. Nós vamos trazer esse tema, doutrina espírita, um roteiro para a nossa felicidade, que é o esclarecimento e o consolo que a doutrina espírita traz à disposição de todos. Quantas vezes nós nos sentimos para baixo, desiludido, triste, especialmente por alguma situação particular que aconteça na nossa vida, como por exemplo, o desencarne de um parente nosso, uma doença grave na família, dependendo como eu encare a vida, o resultado dessa situação de aprendizagem poderá me colocar para baixo ou não. Em verdade, a visão da doutrina espírita é uma visão, na lembrança que o Nando Cordel inclusive traz na sua música, de que a Terra é uma escola. Nós traremos algumas reflexões aqui, traremos especialmente 6 questões, que não vai ser o Enem espiritual não, mas será mais ou menos uma ginástica espiritual, como diz o professor Porangaba, para que a gente possa exercitar a alma, para que nós possamos exercitar a nossa reflexão a partir do momento em que nós imaginemos como é que nós estamos nos cruzindo. Vejam que o título é um roteiro, não é um roteiro. Significa dizer que nessa nossa abordagem, nós respeitamos todas as demais segmentações religiosas, compreensões filosóficas, ideologias que pensem de forma diferente. Porque Deus é um só. Os caminhos até ele é que são vários. A doutrina espírita é o caminho que me consola, que me esclarece. Por isso que estou trazendo para compartilhar com meus irmãos, e certamente muitos que aqui se encontram, encarnados ou não, também têm essa compreensão do consolo que traz a doutrina espírita. Mas nós queremos, acima de tudo, e é importante a gente observar isso, Joana de Ângeles nos diz que dependendo como eu encare a vida, vai ser a minha vivência no sofrimento. Eu poderei sofrer ou não dependendo de como eu encare a vida. E eu trouxe uma passagem da música do nosso querido Amil Sater, junto com Renato Teixeira, que diz algo interessante. Ele diz assim: penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Olha que interessante. É preciso que nós tenhamos uma compreensão mais ampla da vida. Não apenas a que a gente encontra por aí. Sabemos nós que muitos dos nossos irmãos estão em dificuldade, estão em desafio. Algumas pessoas às vezes ousam dizer que o mundo está perdido. Quando eu ouço alguém dizer assim que o mundo está perdido, eu oro por ele. Porque sei que ele ainda está perdido no mundo. Ainda não sabe que existe um governo, que existe uma direção de Deus no geral, e especificamente na terra de Jesus. Mas antes de continuar, eu quero convidar todos vocês para, obviamente, não cantar com o talento que tem o Cláudio, mas tocar. Cláudio, posso pegar o seu violão? Já anestesizado?
cheio de magnetismo, convidar vocês para a gente fazer uma reflexão musical. Depois nós teremos algumas questões para a gente examinar junto. Mas antes eu queria que nós examinássemos essa letra. E por favor, não me deixe cantar só com desencarnados, tá bom? Quero paz na minha vida, quero luz no meu caminho, eu quero viver. Entender que tudo passa, que a terra é uma escola, eu quero aprender. Já aumentou o número do encarnado, vamos lá. O amor é a estrada que devemos caminhar. Quem tiver vontade firme tem felicidade. Vem viver a emoção, dê a mão, vamos seguir. Quem quiser um tempo novo tem que ter bondade. Eu quero amor, eu quero amor, eu vou te amar. Fazendo assim a nossa vida vai mudar. Já tá começando a sair o coral. Eu quero amor, eu vou te amar. Fazendo assim a nossa vida vai mudar. Deu pra ensaiar, mas não deu pra gravar ainda para o mundo espiritual. Vamos de novo. Quero paz da minha vida, quero luz no meu caminho, eu quero viver. Entender que tudo passa e até bonito. O amor é esta, que devemos caminhar. Que bonito. Vem viver a emoção, dê a mão, vamos seguir. Quem quiser um tempo novo tem que ter bondade. Eu quero amor, eu vou te amar. Fazendo assim a nossa vida vai mudar. Vamos juntos agora. Eu quero amor, eu vou te amar. Fazendo assim a nossa. Caramba, não precisa nem terminar. Tá vendo, meus irmãos? A importância daquela mensagem, quando eu quero, eu posso, eu consigo. Mas é preciso querer. E quando todos nós nos propusemos a fazer algo, coletivamente, inclusive, fica mais bonito. Se vocês perceberam, eu até baixei minha voz para ouvir de vocês. Ficou o coral lindo. Mas começamos, como diria minha querida mãe, que já está no mundo espiritual, meio xoxo. Para os mais novos, xoxo quer dizer meio murcho. Xoxo é para quem é mais antigo, como eu, 55 e 3 meses e 10 dias. Aí... Não é verdade? É. Vocês sabiam disso? Eu conto até os dias. Quero amanhã fazer 55, 3 meses e 11 dias. Daqui a pouco a gente vai ver, que vai examinar em uma das nossas perguntas. Que visão é essa que me faz se preocupar com a idade da matéria? Que visão é essa? É uma visão espiritualista ou é uma visão materialista? Eu sei que não é ninguém daqui não, mas tem gente lá fora que se você perguntar a idade, a pessoa faz cara feia. É verdade. Eu já fiz muito isso. Depois, quando eu percebi que eu estava preocupado com a idade da matéria. É como se, por exemplo, o meu amigo César, que se encontra na plateia, perguntasse: Alonso, qual a idade dessa camisa? Eu digo: é isso, César, essa camisa só tem 6 meses, ele sabia que tem 2 anos. Preocupado com algo que vai ficar. É uma visão espiritualista ou materialista? Reflexão para nós. É por isso que nós trazemos essa reflexão. Precisamos compreender a marcha antes de seguir em frente. Precisamos compreender a marcha. O que somos? De onde viemos? Para onde vamos? Qual é o objetivo da nossa vida? O que é que me toca? Certa feita, participando de um estudo com o nosso querido Gerardo Campana, lá na Clínica Lume, mandou um abraço para o meu amigo. Lendo o livro Essência da Sabedoria, estudando esse livro, veio uma perguntinha do autor. Olha que perguntinha. Essa me botou para pensar. O que te importa? Eu fiquei sem saber o que responder. Passei uma semana pensando, e faz muitas semanas que eu ainda penso nela. O que é que te importa? O que é que te move? Por que você faz o que faz? Precisamos parar para pensar.
A gente não pode sair levando a vida assim sem parar para pensar, sem saber para onde vai. Senão vai acontecer que nem aquela pessoa que entrou no prédio, entrou dentro do elevador, o assessorista perguntou qual é o andar. Sabe o que ele respondeu? Qualquer um. O assessorista estranhou e disse, qualquer um, isso é porque eu já errei o prédio. Qualquer andar serve. Fiquemos atentos para não errar o prédio. Para onde estamos caminhando? E essas respostas, elas podem nos conduzir essa reflexão íntima. Porque ninguém compreende por ninguém. Nós compartilhamos compreensões, mas ninguém compreende por ninguém. É individual. A compreensão pode se ajustar coletivamente no estudo, na vivência, mas cada um compreende por si. Porque cada um é um ser em si. Como diz a música, capaz de se fazer feliz. Mesmo que, para ser feliz, precise e deva fazer o outro feliz. Então entendamos que essas perguntas, por exemplo, por que sofremos? O que é que ainda nos faz sofrer? Por que tanto inconformismo? Encontramos com algumas pessoas que só reclamam. E a gente tenta mudar de assunto e muda por algum minuto e ela volta de novo para a mesma coisa. Não sei se aconteceu já com vocês, alguém chega reclamando, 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 e você diz, olha a chuva! A pessoa olha para a chuva e volta de novo, não, mas a chuva vai fazer não sei o que, não sei o que. É assim que funciona. A gente precisa estar atento. Por que é que sofremos? É uma pergunta que a gente vai refletir e daqui para perto do final nós vamos responder isso. É o roteiro da nossa exposição. É possível ser feliz na Terra? Nós vamos, ao final, tentar responder juntos com Chico Xavier, André Luiz e nada menos do que Allan Kardec. Nos auxiliando nessa resposta. Porque nós sabemos que aqueles que já caminharam mais do que nós se preocupam conosco. É por isso que a doutrina espírita existe, para nos auxiliar. Mas antes disso, para essas três perguntas, o que nós pensamos, qual é a nossa visão? Sabemos que, em termos de gênero, nós podemos dizer que existe o gênero materialista, ou o grupo dos materialistas, o grupo dos espiritualistas. O materialista seria aquele que só acredita na matéria, o espiritualista que existe algo além da matéria. Kardec, na verdade, essa obra, a obra que nós vamos citar, ele já tinha desencarnado, que está na Obras Póstumas, mas com pensamentos dele. Ele coloca essa pergunta e ele responde, quais as alternativas da humanidade? Para a gente compreender a marcha e seguir adiante. Ele coloca que existe basicamente esses cinco caminhos, ou cinco compreensões, ou cinco visões. Lógico que nós não vamos fazer aqui um aprofundamento maior, porque não dá tempo. Mas, sucintamente, o materialista, segundo nos ensina Kardec, é aquele que acha que você veio do nada e vai para o nada. E depois não tem mais nada mesmo. Não é uma visão muito otimista. E nós observamos que algumas pessoas que assim pensam, vivem o tempo todo querendo ter alegria. O tempo todo prazer. O tempo todo curtir. E você vê algumas pessoas que dizem assim, não é ninguém aqui não, viu? Diz assim, eu quero curtir a vida. Com algumas atitudes que mais certo diria dizer, eu quero encurtar a minha vida. São reflexões que precisamos fazer. Porque quando eu penso só que só existe a matéria, se eu tiver um raciocínio dessa forma, se eu seguir esse caminho, que me interessa o outro? Já vai acabar mesmo? Não tem mais jeito. E aí a gente vai para a visão panteísta, que já é uma visão um pouco melhorada, porque existe algo mais, porque a 2, a 3, a 4 e a 5 são visões espiritualistas. Existe algo além da matéria. Esse algo da além da matéria, na visão panteísta, é aquela visão de que todo mundo saiu da grande alma, viveu, depois volta para a grande alma, perdeu a individualidade. Como diz Kardec em Obras Póstumas, é quase a mesma coisa. Não tem muita diferença. Já imaginou as tardes que passamos na rua fechada da Paz do Sara, conversando, batendo papo, tocando violão, indo para o dia do livro, patrocinado pelo grupo Espírito Oxcamineses e demais agremiações espíritas que participam, todos nós, sumiu, acabou, não tem mais nada. Visão deísta, aquela visão de que Deus é o Criador, criou com leis impessoais, como realmente é,
perfeitas, mas não se preocupa com ninguém. Então não adianta você orar a Deus para pedir nada nem agradecer, porque Deus não se preocupa conosco, um Criador distante. Tem a visão dogmática, que é aquela visão de que a alma foi criada no momento do nascimento do corpo. Você vai ter uma vida, se a vida for boa, você conseguir levar adiante, e você vai para um local bem bom. Se não, você vai para um local muito ruim. E o que é pior, eternamente. Não é algo muito animador. Vocês viram que propositalmente eu deixei por último quem? A visão que consola. Aqui eu acredito, lógico, senão não estaria trazendo. A visão espírita, que na verdade representa uma promessa de Jesus. Uma promessa feita por ele quando estava para voltar para o mundo celeste. Quando na sua breve passagem na terra precisou voltar, porque a nossa ignorância do tempo, daquele momento, não deu para o mestre demorar mais, mesmo vindo apenas para ensinar o amor. Está na promessa de João, quando ele diz: se me amais, guardais os meus mandamentos, e eu rogarei ao meu Pai, e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique eternamente convosco. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque o não vê e absolutamente não conhece, porém, o Consolador, que é o Santo Espírito, que meu Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas, e vos fará recordar tudo o que vos tenho dito. Deixando claro que eu frisei apenas duas partes que eu achei relevante para comentar. Outro Consolador, porque Jesus é o Consolador, já o era, já falava, já consolava, já nos mostrava de que a vida tinha um propósito maior. E vos ensinará todas as coisas. A doutrina espírita vem nos ensinar coisas que nós não sabíamos e recordar outras que nós já sabíamos, mas não demos atenção. Especialmente a existência do mundo espiritual, de que interage momento a momento conosco. Pessoas há que acham que o mundo espiritual é algo para, como filme Ghost, apenas para a gente assistir, para a gente se deleitar. O mundo espiritual é o mundo real. Nós só temos uma vida, que é a vida do Espírito Imortal. Nós temos várias existências. Como um ator que entra numa novela, acabou a novela, acabou o personagem, o ator continua. Começou outra novela, novo personagem. Dura aquele tempo, acabou, o ator continua. E dependendo como ele desempenha o seu papel em cada novela, se tornará um ator melhor. Ou estará marcando o passo, agindo da mesma maneira, cometendo os mesmos erros. É por isso que nós voltamos para cá. É por isso que Jesus, sabendo disso, disse: vos ensinará todas as coisas e vos fará recordar tudo o que vos tenho dito. Porque a doutrina espírita veio para um esclarecimento maior. A vontade de Deus, já revelada por Moisés, na primeira revelação, da justiça, de cada um recebendo o que merece, veio através de Jesus trazendo o amor como o norte da revelação. Mas por último vem trazendo Kardec, a verdade. Onde não há mais possibilidade de a gente ficar achando que as coisas são simplesmente do ponto de vista material. Até mesmo cientistas, é interessante isso. Até os cientistas, que alguns levam a categoria de materialista, porque não existe a ciência materialista, existe o cientista que é materialista. E assim faz uma ciência materialista. A ciência é como método de busca da verdade. O caso, por exemplo, de Albert Einstein, que, começando acreditando muito em Deus, com a visão que ele teve da religião de Deus, se afastou, e depois, estudando mais ainda com a ciência, ele voltou a acreditar firmemente em Deus, compreendendo. Dizem até que Einstein fez toda aquela teoria da relatividade para poder compreender o pensamento de Deus. Nessa grandiosidade que nos transformou a vida. E então, convocou Jesus quem? O seu discípulo maior, Allan Kardec, um educador. E é bom que nós percebamos isso, a importância dos educadores. Os educadores. Tempo chegará em que nós reverenciaremos os professores de todas as séries, entendendo a importância da educação. Educação como orientação do Espírito Imortal. Kardec veio com essa missão de
codificador, de organizador do espiritismo, do fenômeno espírita. E o fenômeno espírita, a existência de espíritos, não foi a doutrina espírita que criou. Às vezes a gente se engana. Certa feita, eu estava na academia, fazendo a minha malhação, chegou uma amiga minha católica e perguntou: você é espírita, não é? Aquela coisa assim, né? Eu sou espírita. Você lá tem a Bíblia de Allan Kardec? Eu digo, a Bíblia de Allan Kardec eu não conheço. Mas você não é espírita? Não tem, não. Você não tem o Evangelho segundo Allan Kardec? Eu digo, também não conheço. O que é que você tem, meu? Eu digo, nós temos o Evangelho segundo o Espiritismo, codificado por Allan Kardec, que é o Evangelho explicado por um conhecimento que vai além da matéria, que vai, como diz o apóstolo Paulo, buscando o Espírito que vivifica o conhecimento, e não a letra simplesmente que mata. Aí lá é que começamos a conversar mais, e podemos entabular uma conversa bastante interessante, desmistificando, porque o próprio Allan Kardec disse que os conhecimentos não são meus, mesmo sendo um dos codificadores, um dos espíritos superiores que veio para o planeta com essa missão. Kardec, então, convocado pelo Espírito de Verdade, veio, encarnou no planeta, já mesmo com esse objetivo. Tanto é que desde cedo foi conviver com quem? Com Pestalozzi, outro grande educador, que enxergava como deve enxergar o ser humano como espírito integral. Como ser integral. Como ser que deve pensar, que deve experienciar, antes de trazer o conceito. Quantas vezes a gente distraidamente opina sobre a experiência do outro, quando nem passamos por aquela experiência, nem refletimos sobre ela, e já emitimos conceito. Segundo Pestalozzi, para poder você emitir um conceito, você tem que observar, tem que experienciar. Não necessariamente passar pela experiência, mas pela experiência mínima de observação. Kardec fez isso. Por isso que Kardec não fez a priori a designação da hipótese ou da tese de espíritos explicando o fenômeno das mesas girantes. Observando esse fenômeno, convidado que foi pelo magnetizador Fortier, um amigo seu de longas datas, foi comparecer a uma dessas reuniões, porque as mesas girantes, as mesas que se movimentavam, eram uma febre na Europa. Kardec foi, observou e viu que tinha algo mais. Foi quando então ele pôde deduzir de que não há um efeito inteligente sem uma causa inteligente. Ora, se as mesas estão respondendo a perguntas, tem algo mais aí. Não é apenas magnetismo, deve ter algo mais. E ao investigar esse fenômeno, começando desde 1854 até 1869, quando desencarnou, Kardec aprofundou o conhecimento, deixou um legado fantástico, nos revelando o que nós já sabemos, a existência do mundo espiritual. Seres imortais que somos, seres inteligentes da criação, mesmo que nem sempre ajamos de forma inteligente na criação, mas somos seres inteligentes da criação. Kardec trouxe então para nós esse novo sol, a iluminar a humanidade nessa evolução programada por Deus, porque para nós está programada a evolução, a felicidade plena, o reino de Deus, que é a felicidade plena, que é o amor, que é a sabedoria. Kardec sabe disso e trouxe para nós vários livros para que nós pudéssemos, todo conhecimento, tudo estudado, nada à toa. Começando com o Livro dos Espíritos, que é o livro base da doutrina espírita, nos mostrando a existência da Trindade Universal, de um Deus que é a inteligência suprema e do Espírito, do princípio inteligente, que associado com o princípio material, estamos nós aqui, passando antes pelo reino mineral, pelo reino vegetal, pelo reino animal, até despertar como homem, tendo a consciência de si mesmo. E aí, onde vem a bronca? Tem consciência de si e tem responsável por si. É aí onde nós passamos a responder pelas nossas escolhas. E nós sabemos que às vezes agimos como se não fôssemos responsáveis por nossas escolhas. Às vezes tomamos atitudes achando que não vai acontecer nada. Às vezes fazemos as pessoas sofrerem sem lembrar de que toda vez que eu faço alguém sofrer, eu estou preparando o sofrimento para mim. A partir do momento em que nós compreendemos a vida pelo viés da espiritualidade, do Livro dos Espíritos, nos mostrando de que a vida é continuidade, que nós pré-existimos, existimos e pós-existimos, ou seja, estamos sempre continuando a vida que é uma só,
que é do espírito imortal, mas através das várias existências. Como um aluno que começa na primeira série e vai de série em série até atingir a graduação final, nós estamos. Kardec, inclusive, teve o cuidado de ir aprofundando a segunda parte do Livro dos Espíritos, que trata especialmente do mundo espírita, trabalhou como se comunicar através desse tratado de comunicação com os espíritos, que é o Livro dos Médiuns. Um tratado que mostra de que a comunicação com os espíritos é natural. Não tem nada de estranho. Que a mediunidade, na verdade, é uma faculdade como a de ver e de ouvir. Alguns já têm de forma ostensiva, outras não. Mas todos nós, sem exceção, nos comunicamos com os espíritos. Inclusive com os encarnados. Quando nos permitimos, comentamos, conversamos, nos permitimos, olhamos nos olhos dos encarnados. Porque nós sabemos que, por vezes, nós encontramos pessoas que parecem desencarnadas. Por exemplo, quantas vezes eu passo por um irmão gari que está varrendo a rua, higienizando a rua para mim, e eu olho para ele, dou um bom dia, uma boa noite, pergunto como é que vai, digo ao trabalho, seu é muito importante. Quantas vezes? É como se fosse um desencarnado. São chamados invisíveis. Nós agimos às vezes assim. É preciso a gente parar para examinar. Kardec, então, traz o terceiro livro, que é um dos livros mais lidos da doutrina espírita, inclusive, que nos esclarece melhor os ensinamentos de Jesus, trazendo as suas leis morais, o Evangelho segundo o Espiritismo, que a minha amiga católica achava que era a Bíblia de Allan Kardec. O livro quarto, que é um livro interessante para a gente ler, é esse livro que nos mostra que, dependendo de como eu esteja vivendo aqui, é como eu vou estar lá. É um livro que nos leva à reflexão, para que a gente não leve a vida, siga adiante, siga em frente, sem compreender a marcha, por onde está indo, o que estamos fazendo. Kardec, nesse livro, inclusive, ele faz evocações, chama para o contato mediúnico, para essa comunicação, espíritos felizes, espíritos infelizes, espíritos suicida, espíritos que foram aquelas pessoas perversas, para saber como eles estão no mundo espiritual. E é importante ficarmos atentos, porque a encarnação é assim, ó. Há um tempo atrás, não sei vocês, que eu lembro, eu tinha 7, 8, 9, 10 anos, até onde eu lembro da minha idade. Hoje tenho 55 anos, 3 meses e 10 dias. O tempo passa rápido. E é importante que estejamos atentos a isso. Não para se preocupar com a idade do corpo. Porque estive numa palestra que o nosso irmão Adenauer Novaes, lá no Lar São Domingos, no dia do livro, especialmente, na abertura, ele disse, comentando, que estava atendendo uma paciente, ele que é psicólogo, terapeuta, ele perguntou a ela quantos anos ela tinha. Quantos anos você tem? E ela falou, 40 anos. Ele disse, não, eu perguntei quantos anos você tem. Disse, olha, eu estou dizendo se eu nasci nessa data. Se nessa data, eu tenho 40 anos. Ele disse, não, eu estou perguntando quantos anos você tem. E ela não está me dando. Não, o que você teve já passou. Você já teve 40 anos. Quantos anos você tem? Quem pode responder essa pergunta? Quantos anos eu ainda tenho encarnado? Pode ser que o Márcio Eduardo, meu querido Márcio Eduardo, da Rádio Brasil Espírita, e os nossos amigos internautas que estão nos escutando agora, possam estar me ouvindo pela última vez. É possível ou não? Não torçam por isso, por favor. Eu quero demorar um pouco mais, quero completar mais alguns dias. Mas é interessante fazer essa reflexão. Por que isso? Porque aí eu começo a observar o que eu estou fazendo do tempo que eu ainda tenho. Em busca da minha melhoria, da minha felicidade, da construção da minha felicidade e da felicidade dos que convivem comigo. É muito importante a gente saber disso. Kardec, então, traz para nós alguns fundamentos importantes. E eu vou trazer aqui apenas os principais fundamentos. Eu botei nessa imagem, que é para a gente lembrar, ó, espírito imortal encarnando. É assim que nós estamos aqui. Pelo menos a maioria. Não é? Que eu estou vendo, viu? Kardec traz para nós os principais. Dá para ver lá esse Deus, né? Os deuses, vê que. Ah, como Deus é perfeito, né? Até no slide ele não aparece. Mas a obra dele está aqui presente, né? Está dando para ver ali? Primeiro grande fundamento da doutrina espírita: Deus. Sem Deus tudo fica sem sentido. E o conceito de Deus, da compreensão do universo criado por Deus, não é apenas uma visão espírita, não é apenas uma visão católica, evangélica e outras segmentações religiosas, é também científica.
Tem um livro interessante para quem tiver curiosidade de ler, chamado Deus e a Ciência, de Jean Guiton, filósofo francês, e dois doutores em física teórica, os irmãos Igor e Grishka Bogdanov. Você bota no Google lá, Deus e a Ciência. Provavelmente vai achar na estante virtual. É um livro lançado em 91, que eu tive a felicidade de comprar para a estante virtual e já vim com a declaração de amor. Cheguei lá, o autor tinha dado para alguém, para Ju, meu amor, e veio comigo também, não só o conhecimento, como essa grande declaração de amor. Nesse livro, Jean Guiton, no diálogo com esses dois cientistas, eles mostram a impossibilidade do universo existir sozinho. E traz um conceito de acaso, que muitos usam agora, costumam usar, que parece ser espírita. E ele não é espírita. Ele diz, o acaso é apenas a nossa incapacidade de compreender uma organização de nível superior. Eu não compreendo, é o acaso. Não é? Então, o grande conceito, um dos grandes fundamentos da doutrina espírita é a existência de Deus, que Emmanuel, inclusive, diz que você, tendo fé em Deus, fé na imortalidade da alma, enfrenta qualquer problema. E a imortalidade da alma é o segundo passo. É o segundo grande fundamento, a sobrevivência nossa, mesmo como deixarmos esse corpo lindo que nós habitamos atualmente. Comunicabilidade dos espíritos, outro grande fundamento, que nos auxilia, inclusive, a compreender as influências que recebemos diariamente. Não só comunicação através de livros psicografados ou de reuniões mediúnicas. Comunicação através da influência dos nossos pensamentos. Quantas vezes passamos por alguma dificuldade e vem aquele pensamento, não, siga adiante, você consegue. Mas se eu me permitir afundar nessa visão negativa, vem pensamento, não tem jeito. E eu começo a vibrar nessa, sabe, eu entrar nessa vibração e tenho dificuldade de sair. E aí eu vou deprimindo. Por quê? Porque eu vou me permitindo achar que a vida é só isso. Influenciação, toda depressão, independentemente da questão medicamentosa, da visão médica em si, toda depressão tem um conteúdo espiritual. Do espírito imortal, que está sem sentido da vida, sem compreender a marcha, como espíritos outros que estão acompanhando com a mesma vibração. Então, está se sentindo para baixo, é bom parar para examinar. Orar para ver o que está acontecendo. Terceiro, quarto grande pilar da doutrina espírita, a reencarnação. O grande perdão de Deus para nós. Um perdão que diz, Deus diz para nós, comece de novo. Quantas vezes for necessária, começaremos de novo. Lei, aliás, quinta, pluralidade das existências. Vivemos, como diz André Luiz, muitas vidas, muitas santas vidas viveremos. Porque o projeto de Deus para nós não é sofrimento. Ninguém reencarna para sofrer. Costuma-se dizer que os espíritas, alguns dizem, os espíritas fazem apologia do sofrimento. Só destaca provas e expiações. Para nós, provas e expiações são ferramentas utilizadas por Deus para a perfeição do espírito. As provas que testam a nossa capacidade, as habilidades adquiridas a nível de virtude e as expiações que são o reparo do erro que cometemos. Só isso. Mas a proposta nossa ao encarnar é da felicidade. Se eu não estou feliz, alguma coisa eu estou fazendo que não está bem. Ou estou fazendo atualmente, ou já fiz. Mas o que interessa a isso é eu parar e dizer, vou fazer diferente. Todo dia recebo 1.440 para começar novamente. São 24 horas vezes 60 minutos. Se eu quiser, eu faço diferente. Por quê? Porque eu sei que existe esse princípio maior que a lei da ação e reação. Um princípio de que eu vou colher o que eu plantar. Não tem como eu fugir disso. Pluralidade dos mundos habitados que a ciência cada vez mais alcança a existência de outros planetas com condição de vida. E nós sabemos que o avanço tecnológico trará com certeza a existência de planetas com a condição semelhante da Terra. Um dos mais importantes que eu acho é esse daqui, é o oitavo. Livre-arbítrio e determinismo divino. O livre-arbítrio é a minha livre escolha. Mas há o determinismo divino. As leis de Deus são leis sábias, justas e que imperam minha vida. Eu preciso cumpri-las. À medida que eu escolho cumprir a lei de Deus, eu estou construindo minha felicidade.
Toda vez que eu descumpro a lei de Deus, eu estou desconstruindo a minha felicidade ou construindo a minha infelicidade. Não tem para onde correr. Mas o projeto de Deus para todos nós é a evolução. A evolução que me traz a próxima pergunta. Qual é o objetivo, então, da minha vida? Qual é o objetivo? O Chiniashik, Roberto Chiniashik, palestrante, uma vez, numa palestra, fez a pergunta essa pergunta, e ele colheu de algumas pessoas que era encher o bolso. De outras pessoas, na pesquisa dele, era encher o bucho. Saciar-se. Outros disseram, meu objetivo é ser famoso. Infelizmente, ainda tem gente pensando assim. Pessoas há que acumulam bens sem fazer bem a si, nem aos que convivem. A existência material é real, nós precisamos dos bens materiais. Mas não deve ser o principal objetivo da nossa vida. Jesus trouxe para nós, então, o esclarecimento. Quando ele colocou esse pensamento para a gente refletir. Sede vós perfeito. Perfeitos como é perfeito o vosso Pai que está no céu. Essa frase por si só, se eu for fazer a interpretação literal, vai me dar a impressão que eu poderia ser perfeito igual a Deus. Mas o Evangelho segundo o Espiritismo nos esclarece. Jesus utilizou esse modelo para nos mostrar a perfeição. Porque naquela oportunidade nós temos compreensão de entender de que a perfeição é o modelo relativo da criatura, que é relativa, não pode ser igual ao absoluto. Mas ainda assim Jesus nos deu outro norte. Ainda buscando nos orientar. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Nos mostrando que nós devemos sim buscar as coisas materiais para o nosso conforto, mas não deve ser a questão principal. Todos que estão aqui agora, certamente, nesse momento, nesta noite, não estão considerando que as demais coisas são mais importantes, porque estamos refletindo sobre as questões espirituais. É uma forma de nós cumprirmos em nós a vontade de Deus. Mas onde está o reino de Deus? Jesus, através do evangelista Lucas, nos dá a orientação. O reino de Deus está dentro de vós. O reino de Deus está dentro de vós. Nos mostrando que na trajetória do espírito imortal, devemos buscar o autoconhecimento. Lembrar acima de tudo que nós somos espíritos imortais, buscando a sabedoria e o amor. Buscando o conhecimento, mas acima de tudo o sentimento. O espírito imortal que pode estar habitando um corpo espiritual apenas, ou um corpo físico como nós. Por isso que colocamos ali, às vezes, porque por vezes estamos encarnados, outras vezes não. Esse projeto de Jesus é um projeto para que nós possamos despertar em nós a plena felicidade. O reino de Deus será conquistado através do conhecimento com humildade, que é a sabedoria. Do sentimento com sublimidade. Com a preocupação com o outro, consigo e com o outro, que é o amor. O sentimento maior. A gente sabe, é uma frase que se repete, as pessoas devem ser amadas e as coisas devem ser usadas. A pergunta é que fica, por que às vezes usamos as pessoas e amamos as coisas? As respostas, cada um é que deve fazer para si. Porque a reflexão maior é a reflexão que o espírito imortal faz consigo mesmo. Nós que fazemos palestra, devemos ter essa compreensão. Não vamos trazer resposta, porque às vezes estamos buscando também as mesmas respostas. Mas uma coisa temos a certeza. Mais importante do que a resposta é a pergunta que fica no âmago da consciência. Para nós refletirmos, estamos cumprindo esse papel? Estamos cumprindo esse maior mandamento de Jesus? Do amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo? É a lei maior. Quando provocado pelos fariseus, Jesus disse, descia um homem de Jerusalém para Jericó, quando naquele momento foi atacado por alguns ladrões, que deixaram praticamente ele morto, desfalecido. O sacerdote passou ao largo, passou também o levita, conhecedor da lei de Deus, e não deu a mínima. Quem parou? O samaritano, que naquela oportunidade, uma raça colocada como de segunda classe. Era espiziado, era colocado de lado, havia todo um preconceito contra os samaritanos. Jesus fez questão de mostrar a grandeza do amor, não está na raça, na condição social, na posição que se ocupa. E mostrou que agiu com amor foi o samaritano. Mostrando para aqueles que o interrogavam, querendo provocar, que a atitude de amor independe de quem a pratique.
Não depende de posição, de cargo, de bens, de posição que de destaque na coletividade. A atitude de amor é a atitude de preocupação uns com os outros. Mas então, como eu posso fazer para alcançar esse objetivo? De amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo a si mesmo. Porque é uma frase que fica muito no intelecto. Na prática, como isso funciona? Mais uma vez, Allan Kardec traz uma frase de Jesus, uma mensagem do Cristo, que nos esclarece como seguir esse objetivo na nossa vida. Uma das formas principais, que é a caridade. Quando a gente coloca essa palavra caridade, a tendência, não sei se acontece com vocês, eu digo comigo, é de pensar em dar algo material. É de fazer algo material por alguém. A caridade tem sido praticada muito assim. Mesmo essa caridade é importante. Porque ela está dentro do conceito, como Jesus a entende, segundo o Livro dos Espíritos, que traz essas três ideias principais. Benevolência para com todos, indulgência com as faltas alheias e perdão das ofensas. Essa benevolência, em especial, é com os recursos. Porque é muito fácil fazer caridade com recursos dos outros. Aí eu digo, ah, mas eu não tenho recurso. Mas não se fala só de recurso material. Os recursos que você, espírito imortal, tem. Por exemplo, o recurso da paciência. O recurso da indulgência. O recurso do perdão. Há interessante uma história de duas amigas, a Joana e a Maria, que eram vizinhas. Moravam em duas casas de conjunto. Maria acordava de manhã, bom dia para todo mundo. A sua casa muito organizada, um jardim florido, cuidado. Joana despreocupada, até a parede da porta, a porta era meio troncha. Quando Maria acordava e dava um bom dia, Joana virava para ela e dizia, bom dia de quê? O dia está bom nada. E olhe, mesma casa de conjunto, igualzinha, podia estar tudo igual. A dela toda descuidada, a de Maria até o jardim. Joana vivia com tanta raiva de Maria que disse, eu vou preparar uma para ela. Porque não é assim? Algumas pessoas, quando vê o outro feliz, já fica pensando como dificultar a vida do outro. Joana disse, eu já sei o que vou fazer. O aniversário dela é sábado, eu vou dar um presente para ela. O que fez Joana? Arquitetou tudo. No sábado, era o aniversário. Na sexta-feira, se dirigiu a um local onde se vendia estrume. Vou usar um termo mais popular. Cocô de vaca. Imagine, comprou uma caixa bonita, papel bonito, botou aquele material, aqueles resíduos do animal dentro da caixa. Fedia muito, ela abafou tudo, amarrou, botou um laço bonito e guardou. No outro dia de manhã, passando um garoto na porta, disse, vem cá, você quer ganhar um dinheiro? Eu disse, quero. Leve aqui para a vizinha esse presente. Mas senhora, a vizinha dela, precisa levar, eu quero que você leve, mas decore uma frase. Entregue para ela e diga, é o que você merece. Você decora, decora, deu dinheiro a ele. Ele disse, bom, tão fácil de ganhar, foi ao lado, bateu na porta. Quando a Maria abriu, viu aquele presente, se admirou. Disse, você sabia que é meu aniversário? Não, é a sua vizinha. Ela mandou lhe entregar esse presente e disse que é o que a senhora merece. Maria recebeu, disposta, ela lembrou do meu aniversário. Ficou toda feliz, foi para dentro de casa, quando abriu aquele cheiro. Quando abriu o cheiro, ficou meio... No primeiro momento, pensou em chatear, mas o amor que tinha no coração era grande, já mudou, já viu diferente e disse, poxa, como é que ela sabia que eu preciso de estrume para pintar, para no meu quintal, estou querendo plantar flores no quintal. Foi para o quintal, começou a utilizar aquele material, com o carinho e o cuidado que todo mundo que tem carinho e cuidado pelo presente que recebe, Maria guardou. Limpou a caixa, limpou o papel, guardou tudo bonitinho, de lembrança da amiga. Durante muito tempo passou-se e as flores começaram a surgir. Era aniversário de quem? Joana. Joana estava aniversariando. Maria foi até o quintal, viu as flores, viu quanto carinho. Poxa, não tem ninguém que mereça mais essas flores do que Joana. Foi ela que me ajudou a construir essas flores. Foi lá, colheu as mais bonitas, procurou um local, não tinha nada, lembrou da caixa da Maria, da Joana. Pegou a mesma caixa, botou as flores, amarrou, tranquilo, botou a melhor roupa e foi entregar o presente. Porque é importante, quando vamos dar um presente a alguém, entregar e olhar nos olhos. Ver a alegria de quem recebe o presente. Ela foi entregar para a Joana, quando Joana encontrou ela na porta e que reconheceu a caixa, já quis voltar. Ela disse, olha, o seu presente. Ela disse, não, não precisa, não gosto de presente, não receba. Vai, não vai, vai, receba. Ela recebeu e ia entrar. Não, abra logo. Não, mas eu não quero abrir agora, não abre depois. Abra logo. Quando Joana abriu o presente, que pensou que ia sentir o que ela queria fazer a outra sentir, que ela sentiu o perfume que ela percebeu, começou a sentir mal, Maria não deixou. Maria, Joana, é o que você merece.
você que me ajudou a construir o belo jardim, a plantar o belo jardim que eu tenho no quintal. Foi com a sua ajuda que eu fiz isso. Ela mais... Não, Maria. Joana, dê a calma. O que você fez, aparentemente, foi o mal, mas eu aprendi com meu velho pai. Olha que interessante. Todo mal é ilusório e aparente. Apenas o bem é real e permanente. Fique tranquila. O que você fez foi muito bom para mim. Ela disse, não mais. Aí começou a conversar, começou a trocar ideias. Vamos entrar? Vamos conversar? Começaram a bater um papo, tomar café. De algo que aparentemente poderia ser ruim. O amor transformou em bom o que aparentemente era ruim. Qualquer um de nós podemos fazer isso. Nós podemos, como diz a linguagem popular, receber o limão e transformar em limonada. Depende de nós. A proposta de Jesus para nós não é intelectualização do amor. É a sentimentalização do raciocínio. E a gente dá aquele salto de qualidade. Eu recebi hoje, inclusive, vou até ler com mais calma, por isso que não quero divulgar muito. Vocês já devem ter tido conhecimento. Cientistas estão estudando. Olha que interessante. Que o coração pensa. Existem células neuronais no coração. Não estou divulgando como verdade, porque vou aprofundar. Recebi no WhatsApp, não costumo passar adiante porque não tenho certeza. Vou ler, entender, mas fiquei muito feliz. Digo, meu Deus, então tem sentido o que Jesus dizia, acabou com a fala do coração tá cheio. O cientista mostrando que a fonte principal é o coração. Que inclusive fala que no útero é o primeiro órgão que se forma. Não é apenas um manuseador de sangue para o corpo todo. Não é um bombeamento, porque também a panturrilha bombeia sangue. Não é. O coração é o início. É por isso que se diz assim, está com dúvida? Sinta o que diz o seu coração. Ouça o seu coração. É por isso que, e eu queria guardar para vocês, concluir inclusive, praticamente concluir, né Márcio? Já está na hora, no horário 9 horas, eu quero concluir. Trazendo uma mensagem de Alta de Souza, através da psicografia de Francisco Cândido Xavier. Quando ele diz, meu irmão, tuas preces mais singelas são ouvidas no espaço ilimitado. Mas sei que às vezes choras consternado ao silêncio da força que interpelas. Volve ao teu templo interno abandonado, a mais alta de todas as capelas. E as respostas mais lúcidas e belas vão te trazer-te alegre e deslumbrado. Agora veja que parte interessante. Ouve o teu coração em cada prece. Deus responde ti mesmo e te esclarece com a força eterna da consolação. Compreenderás a dor que te domina sob a linguagem pura e peregrina da voz de Deus em luz de redenção. Mais uma vez mostrando que a conexão nossa com Deus é através do coração, é através do amor. E eu quero colocar uma música para nós concluirmos. Vou colocar para nós concluirmos, porque está no horário e não quero passar do horário. Respondendo acima de tudo, a pergunta, é possível ser feliz na Terra? É possível ser feliz na Terra? Sim ou não? Sim. Quando eu estiver me norteando o amor. O amor me norteando. Eu serei feliz. Toda atitude de amor, ela traz felicidade. Do mesmo jeito que toda atitude de desamor constrói infelicidade. Então, sigamos a orientação de Jesus e amemos. Amemos muito. Vou chamar vocês para cantar comigo. Por favor, façamos aquele coral belíssimo. Alguém pode dizer, mas eu não conheço a música. Que coisa boa. É tão bom a gente conhecer o desconhecido, não é? Daqui a pouco vai estar todo mundo cantando comigo. A melodia é simples. Márcio, tá aí? Ah, obrigado. Tá vendo? Auxílio, amigo. Isso é um ato de amor. Eu tenho que parar. Obrigado, meu amigo Cláudio. Thank you.
Eu sou soberano. Eu sou, eu sou soberano. Eu sou amor, eu sou soberano. Eu sou soberano. Eu sou amor, eu sou soberano. Soberano é o amor é soberano. Eu amo a todos, a tudo eu amo. Quer ser soberano? Aprenda a amar, aprenda a amar e seja soberano. Amar é compreender a todos e a você. Amar é auxiliar, amar é acolher. Amar é aprender com o que passou. É dar-se uma chance de expressar o amor. Amar é perdoar, é ao lado estar de quem errou e ajudá-lo a mudar. Vamos juntos aí! Mudar pra melhor, mudar pro amor. Ser melhor e evitar a dor. A dor é humana, Deus não a criou. Deus nos ama, Deus é amor. O refrão juntos agora. Eu sou soberano. Eu sou amor, eu sou soberano. Eu sou soberano. Eu sou amor, eu sou soberano. Eu sou soberano. Eu sou amor, eu sou soberano. Agora para lembrar da nossa origem, vamos lá. Eu sou amor. Eu sou amor. Eu sou amor. Para que a gente lembre da soberania do amor. Sempre. O amor é soberano em todas as situações. Mas há aquele que veio nos ensinar que o amor é soberano. É aquele que, segundo a mensagem, nos recorda da orientação. Eu sou o caminho da verdade e da vida. Ninguém irá ao Pai senão através dele. A gente ouve algumas traduções que dizem, sou o caminho, a verdade e a vida. Eu acho mais interessante essa. Caminho da verdade, que é o amor. Da vida, que é o amor. E o amor é Deus. E nós estamos com Deus. Muita paz, muita luz. Bem, nós, sem mais argumentações, nós agradecemos ao nosso querido Alonso pela
bela exposição, pela alegria que ele sempre nos traz. E vamos acompanhar a prece que será feita pela nossa companheira Vera Ferraz. Vamos então fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento a Deus, nosso Pai, em agradecimento, que nós possamos todos, numa corrente de energia muito positiva, nos conectar com Deus, para expressar o nosso sentimento de gratidão pela presença de Jesus nas nossas vidas, pela presença de Allan Kardec, esse espírito iluminado que se prontificou a vir trazer para nós uma lição. E vamos agradecer ao Pai ainda pela nossa disposição e coragem de acreditar. Depois de agradecer, nós te pedimos perseverança no nosso propósito de crescer, de evoluir. Nós te pedimos ainda, Mestre, luz, para que possamos ter discernimento. Sim. E te seguir. Nós te pedimos ainda, Mestre, pelos nossos irmãos enfermos que não despertaram ainda para a luz. Te pedimos ainda pelos nossos irmãos que sofrem hoje nos leitos de hospitais. Te pedimos, Mestre, o teu consolo, a tua luz e a tua força para que fortaleça a nossa fé. E que essa confiança em vós possa crescer em cada um de nós. Enfim, nós te pedimos bênçãos de luz, de paz e de sossego. E que o amor plantado possa florescer, para que nós possamos difundi-lo, que nós possamos compartilhar sempre. E pedimos que fique conosco, que nos acompanhe e que abençoe essa casa. Nós agradecemos a presença de todos. Pois é, e que levemos a mensagem do Mestre em nossos corações, de amarmos uns aos outros sempre. Uma boa noite. Senhor.